Boa noite a todas, todos e todes. Estamos hoje aqui reunidos na nossa última palestra do miniciclo de palestras da Comissão de Combate à Violência contra a Mulher. E hoje nós teremos, ministrando a palestra, conversando um pouquinho com vocês, a doutora Tereza Cristina Zabala, que é vice-presidente da Comissão da Diversidade Sexual e Combate à Homofobia da OAB Campinas. A doutora Tereza vem conversar um pouquinho com a gente sobre uma temática de um livro, que também é a da sua coautoria, Mulheres, Maternidades e Direito. A palestra foi exclusivamente escolhida pelo mês de maio, que é o mês das mães, e traz um significado muito profundo com relação a toda a temática do livro e da palestra. Eu gostaria nesse momento de agradecer à OAB São Paulo, através do Gabriel, por toda a estrutura. Gostaria de agradecer às Superpoderosas pela estrutura também aqui de Campinas. E já passando a palavra para a nossa presidente da subseção de Campinas, Luciana Freitas. Com vocês, a nossa presidente, Luciana Freitas. Boa noite a todas e a todos. É um prazer recebê-los para mais uma palestra da OAB Campinas, organizada pela Comissão de Combate à Violência contra a Mulher. É realmente muito importante aí que eu sempre costumo dizer que as comissões temáticas elas são importantíssimas na realização do trabalho da diretoria, né? A doutora Tereza também, que é a palestrante, participa de uma comissão temática, a doutora Andressa é membro da Comissão de Combate à Violência. Então, sem a participação de vocês, com certeza nós não conseguiríamos abranger tantos temas, né, e tantas discussões quanto conseguimos. Então, é realmente muito importante, eu falo isso estando aqui. Lógico que a gente às vezes quer, né, os cinco diretores estarem presentes, mas às vezes não conseguimos, então a gente procura ir se alternando. Mas fazemos sempre questão, na medida do possível, de passar para esse incentivo, porque a gente sabe, é um trabalho voluntário também, vocês se dedicam a organizar o evento, né, a proporcionar a escolha dos temas, então a gente sabe que a dedicação de vocês merece aí todo o nosso agradecimento, todo o nosso respeito. Agradecer também ao AB São Paulo pela concessão aqui desse espaço virtual. Agradecer às nossas colaboradoras, a Carol, a Miriam, a Andressa, a Beatriz, geralmente são elas que acompanham mais esses eventos que são realizados de modo virtual. E agradecer à doutora Tereza, que também, como dito, é uma grande parceira em razão da comissão, da qual ela é vice-presidente, mas também em razão de ser aí uma pessoa dedicada a esses estudos, a essas discussões, tudo que possa aprofundar, né, a participação, vamos dizer, do gênero de um modo geral, né, Tereza, mas também sim, aí com a preocupação da LGBTQIA+, né? Então, eu acho que é realmente louvável aí toda a dedicação de vocês, sou muito fã do trabalho que todos vocês realizam, e desejar aí uma ótima noite de trabalhos, de discussões e a apresentação, né, também aí do livro que a doutora Tereza conduziu tão bem, que está tão bacana, em que ela vai poder também, né, falar para vocês a respeito de muita coisa que está ali. Então, vou devolver a palavra à doutora Fábia para continuidade dos trabalhos. Obrigada, doutora Luciana, pelas suas palavras e considerações e pelo apoio às comissões temáticas da OAB. Eu gostaria de chamar a membro efetiva da Comissão de Combate à Violência contra a Mulher, Andressa Macan, que hoje estará fazendo as vezes da nossa VP, Silvia Melges. Com vocês, Andressa Macan. Boa noite a todos. Obrigada, Fabi, pelo seu carinho, viu? Que honra estar aqui apresentando a Silvia Melges. Obrigada novamente pelo convite que você me fez de poder estar aqui compondo uma mesa virtual com mulheres tão incríveis e maravilhosas, engajadas
em prol, seja no combate à homofobia, seja no combate da violência contra a mulher, ou então representando todos os advogados na OAB. Que bom, que honra minha de poder estar aqui hoje junto com vocês, essas mulheres tão maravilhosas. Muito obrigada pelo convite, eu estou lisonjeada. Eu queria desejar a todos uma boa palestra com essa temática tão sensível e importante da doutora Tereza Cristina. Sem mais delongas, passo a palavra à doutora Fabi. Obrigada, Andressa, pelas suas considerações. Muito obrigada pelo seu vídeo convite hoje também, para a palestra da doutora Tereza. E agradeço a sua participação sempre ativa na comissão. Muito obrigada. Gostaria agora de chamar a palestrante da noite, Tereza Cristina Zabala, que irá ministrar a palestra Maternidades, Mulheres, Maternidades e Direito. Então, com vocês, a doutora Tereza Cristina. Acho que o áudio, Tereza, precisa abrir. Ah, é verdade. Ó, né? Depois de tanto tempo utilizando essa técnica, a gente ainda erra. Então, novamente, retomando, boa noite a todas as pessoas que estão nos assistindo, que estão conosco nessa noite fria, dia 20 de maio. Boa noite a todas as pessoas que ainda terão a oportunidade de nos assistir em um outro momento, porque isso aqui está sendo gravado, a gente vai veicular por meio do YouTube. Saudação à minha querida professora, advogada, presidente da OAB, estendo a toda a diretoria, saudações à minha queridíssima amiga Fábio Bigarani por essa oportunidade, uma pessoa que mora no meu coração, tão especial, não poderia deixar de estar hoje aqui nesse ciclo de palestras. Muito, muito, muito obrigado por você existir na minha vida, muito obrigada. Querida Andressa, muito obrigada por você ter feito um vídeo tão lindo. Eu dispus o seu vídeo no feed do meu store, aliás, eu dispus no store. Muito obrigada, ficou lindíssimo. E saudações aos demais colegas, às demais comissões. Saudação também à minha querida presidente da Comissão da Diversidade e Combate à Homofobia, Ana Carolina. Sempre uma pessoa assim presente na minha vida. Aprendo sempre muito com a Carolina. E enfim, né? Começando a nossa palestra, falando a respeito de mulheres, maternidades e direito, dentro desse ciclo de palestras da Comissão de Combate à Violência contra a Mulher. É muito importante a gente trazer a nomenclatura da comissão. Por que eu escolhi esse tema mulheres, maternidades e direito? Desde 2019, eu me propus a compor uma tese extremamente espinhosa, uma tese que me propôs uma aventura de pensar mulheres na sua plenitude, pensar maternidades numa plenitude muito maior dentro do direito. E aí o que eu descobri desde 2019, quando eu comecei a compor a minha tese dentro do universo da diversidade de gênero, porque eu trago na minha tese aquilo que eu tenho como uma intensa busca, que é a dupla maternidade de casais de mulheres lésbicas, com um recorte, não só um, mas vários recortes. Recorte sobre o gênero, sobre identidade de gênero, orientação sexual, pluralidade de corpos, que eu também trago mulheres intersexo que são lésbicas, que se identificam como que têm a orientação sexual lésbica, homossexual. Casando a tudo isso, duas conotações diferentes, uma a respeito do direito tributo, do direito previdenciário e outra do direito trabalhista. Eu trago, linko essa dupla maternidade, a licença maternidade e o salário maternidade. Então, ficou um conglomerado de conceitos, e dentro de todos esses conceitos,
a questão da mulher e das suas maternidades. E eu não achava, eu não encontrava. Há uma lacuna no direito tão grande, tão expressiva, quando se fala sobre mulheres e quando se fala sobre todas as suas possíveis experiências dentro desse universo maternidade. Esse universo é tão grande, é tão complexo, mas interessante que o direito ainda não o aborda. Ainda não aborda de maneira acadêmica. Também é muito pouco abordado, também é muito pouco abordado dentro das nossos tribunais, a nível de jurisprudência. Doutrina, praticamente, eu não encontrava. Então, qual era a solução? Eu sempre brinco com as pessoas. O que eu poderia fazer? Eu tenho uma tese a compor, uma tese que aborda mulheres, mulheres em toda a sua complexidade, mulheres observando seu gênero, sua identidade de gênero, sua orientação sexual, sua pluralidade de corpos, dentro do universo trabalhista, dentro do universo previdenciário, e eu não encontrava nada. Puxa, primeira coisa que se pensa, eu vou abandonar a tese. Eu vou deixar para lá. Ou outra situação, eu vou ficar sentado esperando que alguém componha um livro, fale alguma coisa a respeito de, para eu poder fazer meus estudos. Ou eu convido várias outras mulheres que também tem um interesse e se engaja nessa questão dos gêneros e das suas maternidades e venham compor um livro comigo. E a opção foi essa, e deu certo. Foi a terceira opção que ganhou dentro da minha vida, dentro da minha cabeça, dentro de todas as possibilidades que eu tinha. Eu consegui compor um livro com 19 autoras e com 13 capítulos que aborda mulheres e maternidades com toda a sua complexidade. E eu falo assim, com a boca cheia a respeito do livro, porque o projeto maior do livro, Mulheres, Maternidades e Direito, é abordar a questão mulheres, é pensar o ser mulheres. Então, a primeira proposta não foi colocar a palavra mulher no capítulo, foi abordar a pessoa mulheres, o ser categoria mulheres. Por que mulheres e não mulher no singular? Eu quis trazer, eu quis demarcar as diferentes maneiras pelas quais as mulheres elas podem produzir todas as suas experiências. Todas as suas experiências a nível social, a nível comunitário, a nível pessoal. Nós já trouxemos aqui algumas abordagens, a Fabi me deu a oportunidade de trazer essas questões a nível comunidade, a nível social, das mulheres quando a gente abordou maternidades. Eu tive outras oportunidades e outros momentos, junto com a Fábia, da gente trazer essas questões, essas abordagens das mulheres, e de todo o nosso universo, do nosso universo complexo, das nossas possíveis e milhares possibilidades de experiências. Então, dentro desse universo de recorte, dessa categoria ser mulheres, e não apenas ser mulher, porque o ser mulher não é um ser universal, é um ser plural. Não existe um único tipo de mulher, mas existem milhares de mulheres. Mulheres com recorte da orientação sexual, mulheres com recorte da raça e etnia, mulheres com recorte da classe social, mulheres com recorte da idade, mulheres com as suas possibilidades plurais de maternidade e maternagens. Como somos plurais? Como somos maravilhosas, como somos sensacionais. E pensar mulheres, e pensar nas suas várias experiências, e pensar nessas experiências dentro da maternidade, me trouxe uma oportunidade de ver a maternidade dentro de milhares de direitos. Não somente dentro de um direito, que é aquele direito que eu estudo, que é o direito previdenciário, o direito trabalhista, quando eu abordo licença-maternidade, auxílio-maternidade, não deixando de saber que existe ainda uma imensidão de coisas a serem abordadas dentro desse universo, dentro dessa proteção social das maternidades, que ainda existe uma infinitude a se pesquisar, a se pensar, a se refletir, se chegando, sim, a uma possibilidade de uma licença parental e não de uma licença maternidade, tirando todo o foco da maternidade e o cuidado exclusivamente sobre as mães e mulheres trabalhadoras,
porque todas nós somos trabalhadoras, a que trabalha dentro de casa, ou aquela que não trabalha dentro da sua casa, trabalha em empresa, ou fora, ou em qualquer outro lugar que ela venha a trabalhar, porque tudo é trabalho, dentro ou fora de casa. Então, existe sim muito a ser discutido nessa temática. Mas um livro com essas 13 autoras, ela me fez ver a maternidade dentro de milhares de áreas que o direito ainda não discutia a maternidade. Então, eu quero trazer para vocês quais são os vários direitos que nós trouxemos, né? As autoras trouxeram para mim direitos como direito bioético, direito de reprodutivo e direito sexual, direito de família, direito empresarial, quando eu e a Alessandra abordamos a questão do compliance em espaço corporativo, direito da diversidade, direito à adoção, filosofia do direito, sociologia do direito, direitos humanos, a Lei Maria da Penha, o direito do trabalho, o direito tributário e o direito político. Há um encantamento pela questão da maternidade em todas as outras temáticas do direito, né? Então, agora, eu gostaria de revelar essa obra, né? A obra, ela é uma obra que foi concebida, como uma das organizadoras fala para mim, que é a doutora Renata. A doutora Renata foi a pessoa que eu pensei primeiro em convidar quando eu imaginei essa obra. Ela é uma querida colega, também doutoranda da faculdade FADISP. E ela também, né, me falou assim, ah, traga também a nossa querida colega Muriana para compor conosco. Então, somos três organizadoras. E, desde então, né, concebemos a obra Mulheres, Maternidades e Direito, e a obra ela traz, junto conosco, um prefácio do queridíssimo professor Ricardo Castilho, meu orientador na faculdade FADISP, e nós temos a parceria da editora Mizuno, com 20 anos de conhecimento dentro dessa questão de editoração de obras. A obra, Tereza, coloca um pouco mais próximo da tela o livro, porque estava bem distante. Eu acho que agora está mais próximo. Me pediram para fazer print. Isso, obrigada. Ah, que lindos. Que lindas e que lindos. E que lindes. A obra, eu gostaria de falar um minutinho só a respeito de cada um dos temas, para a gente realmente perceber que tudo aquilo que eu trouxe como direito, que acolheu a maternidade e as mulheres dentro da sua proposta, foi trazido dentro dessa obra, nesses 13 capítulos. Então, a gente teve o quê? A ética da reprodução humana assistida. A gente sabe que existe uma lei de 2015 que até hoje nunca foi aprovada, né? Não é uma lei, é um projeto de lei. Então, existe uma reprodução assistida no Brasil que acontece todos os dias, a cada momento, a cada segundo, casais que são considerados inférteis, eles procuram essa maneira de conseguir compor o seu planejamento familiar, seu planejamento de compor uma família junto com seus filhos, e até hoje não existe uma legislação que possa embasar essa questão da reprodução humana assistida. Existe somente uma resolução do Conselho de Medicina, e agora o Conselho ele conseguiu editar em 2001 uma nova resolução. O embrião é sedentário e a dissolução da família. Uma questão, assim, extremamente importante. Aconteceu a reprodução humana assistida, geralmente existem embriões que ficam excedentes. E se o casal, por algum motivo, se separar? Ou se por algum motivo aconteceu o falecimento de um deles? O que vai acontecer com esses embriões? Né? E ela traz dois casos, que nós compusemos um livro somente com autoras, elas trazem dois casos a respeito dessa temática. O compliance mulheres, maternidades e espaço corporativo, eu e a Alessandra, uma querida amiga, compusemos. E ele tem esse tema, ele tem como proposta maior um pensar lugar de fala da mulher, com aquele propósito de não se cale, é um convite para esse ser mulher deixar de se manter subalternizada, deixar de se manter diminuída dentro do universo empresarial ou dentro de um universo corporativo. Então, foi nesse sentido mesmo que a gente escreveu esse artigo Compliance, Mulheres, Maternidades e Espaço Corporativo, com o objetivo também do compliance ser um instrumento ativo para que as mulheres consigam alcançar uma isonomia, né, dentro do universo empresarial, dentro do universo das empresas.
Então, também foi nesse sentido que foi composto. E aqui nós trouxemos vários dados que nos revelam que existe ainda uma discriminação de gênero dentro desse universo corporativo. Também, da realização do projeto parental de famílias homoafetivas e transafetivas, uma discussão contemporânea, extremamente necessária. Outra questão contemporânea, extremamente necessária, que sempre se faz necessária, entregar um bebê para adoção não é abandono, sobre a maternidade e o mito do amor materno. A necessidade de uma rede de apoio comunitário e social para a mulher mãe. A gente já tinha até um dia discutido a respeito disso, eu com a Fábia, também numa outra palestra, que a maternidade ela é uma experiência coletiva, ela não é uma experiência solitária. E muitas vezes, por ela ser uma experiência solitária, muitas das mulheres abandonam seus filhos. Então, a adoção, a proposta desse artigo é: não se sinta solitária, busque uma rede de apoio. Você deixar o seu filho para adoção é um ato de amor. Escolher ser mãe ou não ser mãe, eis a questão por um direito de escolha. A liberdade é o contexto desse capítulo. Ser mãe é uma escolha livre da mulher ou é algo que é galgado desde o momento que ela nasce, através de toda a educação que é gerenciada para essa criança pelos pais? Né? Uma vez que eu entendo que o gênero é uma construção social e não somente biológica. Então, esse capítulo, ele traz muito para mim. É uma questão que me traz assim, muita representatividade. Né? E aqui ela aborda muito filosofia do direito. Então, foi uma construção muito profunda a respeito dessa temática. Feminização da pobreza no Brasil. Infelizmente, após a Covid-19, a gente vê o empobrecimento do ser mulheres e do ser mulheres com os seus filhos. A pobreza tem nome e sobrenome. Nome e sobrenome de uma mulher. De uma mulher que carrega os seus filhos. Quem anda por São Paulo, quem vai até São Paulo, eu moro em Campinas e moro em São Paulo. É uma realidade. E tenho certeza que não só de São Paulo. Mulheres nas ruas, em situação de rua, carregando seus filhos, não um só. Maternidade como um direito humano. Maternidade engajada dentro dos direitos humanos, como a discussão dentro dos direitos humanos. O objetivo da Agenda 2030. Maternidades e maternagem, que é a obra, que é a minha obra, que é a minha temática de tese, aliás. Também outra temática que a gente vai abordar, a questão da Lei Maria da Penha. 9 meses de silêncio, violência doméstica em mulheres grávidas. A Renata Toledo, ela traz aqui dados que as mulheres passam uma grave violência doméstica durante o período que ela está gestando. E isso é uma realidade que é trazida dentro do livro. O aumento da discriminação de gênero no ambiente de trabalho em virtude da pandemia do Covid-19. Da Covid-19, que a Covid também tomou o nome de mulher. A pandemia nos revelou com muito mais intensidade a discriminação que o gênero feminino sofre. E especialmente sofre essa discriminação no ambiente de trabalho. Os reflexos tributários da maternidade. É um capítulo a ser lido, né? Porque quando a gente vai imaginar que se vai escrever algo a respeito da maternidade dentro do direito tributário. E, enfim, participação da mulher na política, avanços e desafios no contexto jurídico e social. Estamos num ano político. Então, a discussão das mulheres na política também é um tema extremamente momentoso e também foi trazido mulheres e o ser categoria mães para dentro desse livro Mulheres, Maternidade e Direito. Então, o que o livro retrata? O que o livro traz no seu bojo, como base, o empoderamento das mulheres. O empoderamento das mulheres e das mulheres mães. E eu não estou dizendo um empoderamento como tornar-se uma mulher poderosa num sentido hierárquico ou exercer uma autoridade ou um domínio negativo,
contra o outro ou contra o gênero masculino? Não é nesse sentido esse empoderamento. O empoderamento da mulher é um empoderamento que vai ser compartilhado, que vai ser compartilhado a nível comunitário, que vai ser compartilhado a nível social, que vai ser compartilhado com os seus filhos, com as suas filhas, com o seu companheiro, com a sua companheira, com a sua mãe, com a sua irmã, com os seus tios, com as suas famílias. Por quê? Eu vi essa semana, uma colega ela fez uma entrevista a respeito do livro Mulheres, Maternidade e Direito, e a pessoa perguntou assim para ela, mas qual o papel do homem dentro dessa abordagem Mulheres, Maternidade e Direito? E aí eu fiquei pensando, né? Qual seria o papel do homem? Puxa, quando você empodera uma mulher, quando você empodera mulheres, quando você empodera mulheres mães, você empodera todo mundo. Você empodera o filho, você empodera a filha, você empodera a sua mãe, você empodera a sua irmã, você empodera a sua vizinha, a sua conhecida. Todo mundo é empoderado. Todo mundo nasce de uma pessoa do gênero feminino, pelo menos 99%. A gente sabe que hoje pessoas com útero também podem engravidar, mas ainda a grande maioria da humanidade nasce do gênero feminino. Quando você empodera uma mulher mãe, você se empodera, sendo do gênero feminino ou do gênero masculino. Todo mundo se empodera. Todo mundo tem a oportunidade do empoderamento. E o que é esse empoderamento? É o domínio da própria vida. É você ser capaz de tomar as decisões a respeito daquilo que lhe pertence. É você poder decidir. É você poder viver a sua própria vida de maneira digna, de você ter escolhas, de você viver a sua liberdade. E o que é liberdade? Liberdade é autonomia para decidir. Liberdade é o direito de escolha. Liberdade é autossuficiência em relação ao outro. Então, como esse empoderamento das mulheres mães, é tão grande, acolhe a todos, alcança a todos. Não só isso, essa liberdade ela vem disposta, a gente pensar dentro do universo do direito, a liberdade é um valor proposto dentro da Constituição Federal. A liberdade é um princípio elencado na Constituição Federal. A Constituição Federal, no artigo 5º, traz 78 incisos que traz ali 78 conceitos de liberdades. Quando se empoderam essas mulheres, mãe, certamente se empoderam todas essas liberdades. Porque ao se empoderar uma mulher, ao se empoderar uma mulher mãe, se está empoderando a primeira que vai constituir toda uma linha de descendentes. Não só isso. Quando eu penso em mulheres, mulheres mães, e todo o engajamento que essa mulher vai proporcionar para a sociedade, ou para a sua comunidade, comunidade que eu digo até familiar, ou para o seu universo pessoal, também alcança a autodeterminação. A autodeterminação, ela anda de mão dada com a liberdade. Não tem como você pensar em liberdade e não pensar em autodeterminação. A autodeterminação é a pessoa ter o poder sobre si própria. Como isso é importante para uma mulher, para um homem, para um idoso. Como isso é importante para a humanidade, você ter poder sobre si próprio, poder sobre o seu corpo, poder sobre a sua personalidade, você ser quem você é. E essa é uma discussão que tem que ser tão aberta quando a gente pensa em mulheres, quando a gente pensa nos filhos das mulheres, nas filhas dessas mulheres, nas suas mães. A autodeterminação é você ter a sua liberdade, mas saber que a sua liberdade termina quando começa a liberdade do outro. Quando se fala de violência doméstica, a Thaís Cremasco ela fez a palestra dela ontem, quando se fala de violência doméstica, a mulher não tem direito à autodeterminação. A barreira é quebrada. É isso que acontece. A barreira é quebrada. A liberdade dele passa em cima da liberdade dela. Deixa de existir essa liberdade. Não acontece mais.
A autodeterminação somada à liberdade, somada às mulheres, somada com aquela mulher que vai fazer toda a linhagem da sua família tem que ser discutida, tem que ter coragem para compor um livro que tenha uma visão acadêmica, mas que vai também trazer vertentes dentro dos outros universos, no universo, principalmente dentro do universo de julgados, vai trazer sim uma diferença. Deve-se discutir sobre mulheres e suas maternidades dentro do universo acadêmico. Do universo acadêmico vai sair, certamente, para novas decisões, se pensar, se repercutir dentro desses universos. E chegando, talvez, ao fim, numa fala que eu propus para a Fábia hoje, uma fala, mais do que uma palestra, mais uma fala a respeito de mulheres, maternidades e direito. A questão da igualdade. Sempre casada a questão da igualdade, pensando também na questão de gênero. Gênero como uma construção além da questão biológica. Além de você olhar para o ser humano somente a partir da sua genitália. Não que isso não exista. Existe. Mas a gente não pode ser somente isso. Se o ser humano fosse pautado unicamente pelo seu estado biológico, certamente estaríamos lá, ainda lá no mundo das cavernas. Não teríamos saído daquele universo. A cultura é a construção humana. A cultura é a construção humana. O humano é cultural. O humano é histórico. A gente se faz pela história. A gente interfere na natureza. Se a gente interfere na natureza, interferimos nos nossos corpos. Existe essa interferência nos nossos corpos. Existe uma construção da sociedade em relação à pessoa humana. Isso é tão simples a gente ver. Eu não estou falando de orientação sexual. Eu estou falando de gênero, que é outra coisa. Não é orientação sexual. Não é desejo. É gênero. É personalidade. Quando nasce uma menina, quando nasce um menino, existe uma educação que é dada para o menino, que é diferente da educação que é dada para a menina. Existe uma construção daquele ser feminino diferente da construção daquele ser masculino. Existe uma construção do gênero masculino e existe uma construção do gênero feminino. O menino é voltado a brincar de carrinho, ainda. A menina é voltada a brincar de boneca. O menino é voltado a brincar com coisas que vai levar ele para o mundo exterior, para o mundo do trabalho, para o universo de uma empresa, para o universo dele ser empreendedor. A menina, ela tem brinquedos que vai levar ela ao universo materno. Ela brinca de ninar. Ela brinca de limpar a casinha. Ela brinca de casar. Então, existe uma construção daquele gênero. Existe uma construção do que é ser uma menina e do que é ser um menino. Isso é todos os lugares. Faz parte da humanidade. Faz parte dessa construção sobre o nosso ser biológico. E dentro dessa questão de gênero, a questão da igualdade. Se existe dois gêneros, deve existir uma igualdade. Se todos somos pessoas, e ser pessoa significa ter dignidade, e se ter dignidade significa que eu tenho direito ao mesmo tratamento, direito à mesma oportunidade, e direito a ter direitos, então, me cabe a questão de pensar a igualdade dentro dessa questão de gênero, dentro do universo privado e dentro do universo público. Então, fechando aqui com vocês, faço um convite para teremos um lançamento presencial do livro Mulheres, Maternidades e Direito. Hoje, realmente, a proposta era compor uma fala a respeito do livro,
trazer um pouquinho daquilo que eu penso sobre ele. Eu não me engajei em nenhum dos capítulos, né? Porque, como eu falei para a Fábia, eu vou trazer esse engajamento para essa palestra presencial, né? Hoje, realmente, eu trouxe aquilo que eu imaginava para falar sobre esse livro hoje. E aguardo vocês no dia 13 de junho. Vai ser híbrido, vai ser no modelo híbrido. Nós teremos ali algumas palestrantes, algumas autoras que estarão comigo falando sobre os seus capítulos. E espero ter trazido algo interessante para a vida de vocês hoje. Muito obrigada. Tetê, minha gratidão, minha amiga. Você conseguiu trazer uma pincelada da importância da maternidade. Pode não parecer, mas a maternidade, ela muda a tanto a mulher, não só a mulher, como o nicho familiar dela, quanto o meio que ela vive, como ela trabalha. Ela influencia quase todos os aspectos nossos do direito. Por exemplo, no que eu trabalho muito, que é a violência doméstica. Muitas mulheres sofrem violência doméstica, sofrem agressões por anos. Mas a partir do momento que agride um filho ou um filho dela, ela denuncia na hora. Ela suporta, coisa que não deveria, mas ela suporta toda a violência psicológica, patrimonial, sexual, moral e até a física. Mas quando mexeu com o filho dela, quando a agressão foi com o filho dela, ela denuncia. Ela denuncia. Assim como mães, você vê mães muito em passeatas, vê mães muito em escolas defendendo o direito dos filhos, a creche, o direito dos filhos, a alimentação, o direito dos filhos ao passo escolar, o direito dos filhos a mais segurança, à proteção. Então, a maternidade, praticamente, ela é a base de uma sociedade. Embora ninguém note isso, a maioria dos nossos princípios começam todos pela maternidade, porque aquela mulher, quando ela se torna mãe, ela é capaz de tudo. Pelo seu filho, a gente até costuma dizer, né? Mãe leoa, mãe canguru, mãe que leva seu filho para cima e para baixo. Realmente, aquela mãe se desdobra em mil por aquele filho. A importância da maternidade para a nossa sociedade, para a defesa dos nossos direitos, é fundamental. Quanto mais a sociedade, quanto mais os legisladores protegerem a maternidade, as mães, mas nós vamos ter uma base sólida para uma sociedade igualitária, para uma sociedade onde realmente a democracia funciona. Eu acredito que você trouxe bem essa pincelada para todos nós. Acredito que dia 13, que é o lançamento do seu livro, com várias comissões, que vai ser uma coisa incrível na OAB, vai ser divulgado, então conto com a presença de todo mundo. Eu tenho certeza que vocês vão apreciar essa obra, assim como eu li. Realmente tem vários aspectos lá que você não tinha pensado. Tem vários aspectos lá que você começa a ver, você fala assim, não é que faz sentido isso aqui? Então, são coisas que você naturaliza, que você vai vivendo e não vai notando, que aquilo é a base de tudo. A maternidade é a base de tudo. Eu agradeço imensamente essas pinceladas que você deu hoje. Eu acho que já abriu uma caixinha, né, de curiosidade, de incentivo para as pessoas me participar. Agradeço a minha amiga a disposição de você vir numa sexta-feira, sextando, vir conversar com vocês. Está fechando esse ciclo de forma maravilhosa, amiga. Minha gratidão. Vou passar a palavra para a nossa VP, Silvia Melges, que ingressou na palestra, para que ela também faça as considerações dela. Doutora Silvia? Boa noite a todas e todos. Boa noite, querida Fabi, presidente da Comissão de Combate à Violência contra a Mulher. Com muita alegria, com muita honra, eu entro nessa palestra para cumprimentar a Tereza Zabala, assistir a palestra, me encanto sempre com o seu conhecimento que você transmite de uma maneira tão didática. Parabéns pelo seu livro,
E maternidade é um dom divino, é sagrado. E quero agradecer também a Andressa, que está nos acompanhando e sempre nos apoia e nos ajuda muito nessa parte tecnológica. Eu acabei de cair aí na minha conexão, mas consegui retornar, e sempre a Andressa dando um apoio aí para a gente, né? Mais uma vez, cumprimento a todos. Fabi, parabéns pelo trabalho, viu? Uma boa noite a todas e todos. Eu passo a palavra agora à Andressa Macan, que é membro efetiva da comissão, muito participativa e que fez o nosso vídeo convite de hoje, da palestra de hoje. Com vocês, Andressa Macan. Tereza, você terminou sua palestra dizendo que espero ter contribuído em alguma coisa. Minha amiga, você contribuiu muito. Olha, eu quero te agradecer por essa palestra. Você fez um compêndio de forma tão apaixonada e tão encantadora, como disse também a Silvia Melges. Olha, obrigada, viu? Seu livro deve ser também apaixonante, viu? Obrigada pela palestra, obrigada para todos aí, o convite por estar aqui compondo a mesa. Obrigada. Passo a palavra à doutora Fábia. Obrigada, Andressa, pelas suas considerações, pela sua participação. Minha amiga, eu volto a palavra para você, Tetê, para que você faça suas considerações finais, reforce o convite para o lançamento do livro, porque eu li, gente, é um livro que vale a pena. Um livro que vale muito a pena. Para quem gosta de ler, é fascinante. Para quem gosta mais ou menos de ler, é fascinante também. Vale super a pena. Muito obrigada, Fábio, muito obrigada, Andressa, muito obrigada, Silvia, gratidão. Gratidão pela oportunidade, gratidão de apresentar o livro Mulheres, Maternidade e Direito. Vou reforçar, no dia 13 de junho, dia do Santo Antônio, né? Um dia assim tão querido, pelo menos para minha família. Santo Antônio é o santo padroeiro da minha mãe, do meu tio, da família toda. E vai ser no dia 13 de junho, estaremos na OAB, junto com a CASP, fazendo a vendagem dos livros, agora é uma vendagem digital. Se caso também não for possível, a Mizuno estará à disposição. Dia 13 de junho, às 7 horas, estaremos presentes na Casa do Advogado, na OAB Campinas, fazendo uma palestra, né, compondo uma palestra e fazendo a divulgação presencial e híbrida no livro Mulheres, Maternidade e Direito. E como a Fabi falou, para quem gosta de ler um pouquinho, para quem gosta de ler mais ou menos, para quem gosta de ler muito, o livro é essencial, o livro é para todos. O livro, ele traz uma abordagem para mulheres, para homens, para pessoas do direito, para pessoas que não são direito, que não são do direito. Eu vou só ler um pedacinho aqui para vocês, para a gente fechar. Com uma abordagem franca e direta, Mulheres, Maternidade e Direito é um livro planejado, articulado, concebido por mulheres, revelando a tradução mais perfeita do que se convencionou chamar de lugar de fala. Somos mulheres abordando temas de interesse do universo feminino. Vocês me perdoem, mas eu fico emocionada de falar do livro. E que devem compor a expectativa do coletivo plural, que é o mundo do século XXI, apontando caminhos sustentáveis ao poder. Que todas as mulheres possam ter as suas liberdades, as suas igualdades defendidas. Que podamos olhar para o horizonte sem medo. Muito obrigada. Gente, vocês têm dúvida que esse livro é fascinante? A autora se emociona em falar dele. A autora se emociona em falar dele. É assim, para as pessoas que são passionais, como eu sou, como a TTE, para as pessoas intensas, esse livro é daqueles livros que você começa a ler e você não para mais. Para os militantes do direito de família, há várias coisas super interessantes lá, tanto é que eu também usei. E para os estudantes, há alguns capítulos lá que pode ser um gancho para um TCC para vocês. Então, vale super a pena. Gente, é um livro onde a TT e as outras duas colocaram
principalmente a Tetê, ela colocou a emoção dela, a emoção dela. E isso é muito bonito, porque a Tereza não é mãe. Então, vocês imaginem uma pessoa... É mãe de quatro patas, né? Que nem eu. Mas vocês imaginem uma pessoa que não é mãe falar sobre maternidades com tanta intensidade. É um desafio. E ela atingiu o objetivo. Quem lê esse livro acha que a Tetê é mãe de 8, 9, 10 crianças. Porque ela abordou todos os aspectos da maternidade. Todos os aspectos, gente. É super importante, é uma leitura que eu recomendo, principalmente para os militantes de direito de família, que é um direito tão complexo, é um direito tão emocional, passional também, mas ele tem fundamentos, e esses fundamentos são muito bons para a gente. Então, eu agradeço, Tetê, mais uma vez. Dia 3 de junho, depois nós vamos divulgar, junto com as comissões da Tetê, outras comissões, nós vamos divulgar, a casa vai divulgar, o dia do lançamento, e eu conto com a presença de todos vocês. Gostaria de agradecer imensamente, Tetê, pela incrível palestra, pela emoção que você demonstrou agora. Eu achei que você chorou no começo, mas chorou no final. Algo assim. Me emociono muito. É um livro que me emociona muito. Eu exerço a maternidade porque eu não tive uma gestação. A pessoa que escreveu comigo foi a Alessandra, ela é mãe de 6 filhos. Ela é uma mãe gestacional e uma mãe socioafetiva, né? Então, a gente tem que abordar a maternidade não só como uma mãe gestante, mas a mãe socioafetiva, a mãe adotiva, a mãe que tem a seu filho através de uma reprodução assistida, e também todas as mulheres, avós, tias, colegas que maternam. Eu faço a maternagem da minha mãe. Minha mãe tem 84 anos. Eu sou mãe da minha mãe há muitos anos. Eu fui mãe da minha mãe desde adolescente. Minha mãe sempre precisou muito de mim. Então, eu sou uma mãe que exerce a maternagem. Eu não gestei, eu não adotei, eu não sou uma mãe socioafetiva, eu não fiz uma reprodução assistida. Mas eu sou mãe da minha mãe. Então, eu escrevi também esse livro por ela, pensando nela, compondo nela. Ela foi minha mãe e eu fui mãe dela. Nós vivemos a dupla maternidade, através da maternagem e minha mãe através da maternidade. Obrigada, Tetê. Já deu emoção de novo. Obrigada, Tetê. Gente, obrigada pela presença de todo mundo hoje. Muito obrigada pelos estudantes, pelos colegas de comissões, presidentes, participantes. Quero agradecer imensamente à diretoria da OAB Campinas, a presença da nossa presidente, Luciana Freitas, que fez a nossa abertura. Agradecer à OAB São Paulo por todo o suporte que foi possível nesses 3 dias de palestra, completando o nosso ciclo hoje. Agradecer muito, muito esse apoio, porque sem isso não chegaria até vocês. Agradecer também às nossas superpoderosas, Carol, Miriam e Andressa, por todo o suporte que foi possível aqui na OAB Campinas, que sem isso nós também não conseguiríamos chegar até vocês. Agradecer a todas as pessoas que participaram nesses 3 dias, a todas as pessoas que divulgaram. Quero agradecer a minha comissão, especialmente, principalmente a Andressa Macan, que fez e participou hoje na nossa mesa, fez o nosso vídeo convite. Quero agradecer a Graciana, que também fez o vídeo convite do primeiro dia de palestra, a doutora Kátia. Quero agradecer a doutora Thais Vilaça, que também fez o vídeo convite da palestra da doutora Thais Cremasco, de ontem. Então, assim, esse engajamento da comissão, da OAB, das palestrantes, quero agradecer todas elas pela disponibilidade, em especial pela Tereza, pela disponibilidade dela. Gente, vocês conseguirem segurar um público, segurar a atenção das pessoas numa sexta-feira é algo assim, missão impossível. Mas a Tereza conseguiu. Além disso, ela causou emoção. Hoje em dia, por vários aspectos, o nosso emocional, ele acabou ficando muito, vamos dizer assim, nós acabamos ficando muito no automático. Então, quando nós paramos para conversar, para escutar sobre maternidades, sobre mulheres e direito,
nós paramos, acima de tudo, para dar uma chance para a democracia, para dar uma chance para mudarmos o nosso futuro, para mudar o futuro das mulheres. Como a Tereza bem explicou, a todas as formas de maternidade, não só a maternidade gestacional, a todas as formas de maternidade. Quero agradecer à doutora Silvia Melges, a minha VP, pela participação, pela parceria e por hoje, por suas palavras. Agradeço a todos que estiveram presentes. Muito obrigada por esse ciclo maravilhoso. Boa noite a todos, a todas e a todos. Gratidão.